Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Lu Lamper e nós fizemos um vídeo anterior, né, falando sobre a situação da vacina em Manaus, né, que é uma vergonha não nacional e sim mundial. E para quem não me conhece, está aqui pela primeira vez, eu me sinto na liberdade de falar sobre o que está acontecendo em Manaus e no Amazonas, porque eu sou amazonense, nascida em Manaus. Esse aqui é meu esposo, Fábio Lamper. Oi, pessoal. Morou 40 anos em Manaus, né? Então nós estamos aqui para falar dessa vergonha alheia. Por que vergonha? Porque eu tô me sentindo envergonhada. Não pela minha cidade, e sim pelo esse bando de incompetentes que estão lá, por esses políticos que legislam em causa própria. Então, ainda sobre, né, a fraude da vacinação contra o Covid-19, né, sobre o favorecimento, que para mim não é nenhuma surpresa isso acontecer lá. Sabemos que está também acontecendo isso em outras cidades, né? Só que eu estou aqui para falar de Manaus, do Amazonas, tá? Nós estamos aqui para isso, porque a gente sabe que não é só lá. Só que lá foi um escândalo e está sendo um escândalo mundial, porque ali foi que deu início a tudo, a toda essa situação, né? Da questão dessa vacinação, que o grupo prioritário não o grupo não foi vacinado, né? Realmente a vacina chegou lá, já tinha para onde ser direcionada. Essa vacina já tinha as pessoas certas. Prova tanto que já tinha pessoas certas, que no dia 18 e 19 de janeiro, quando começou a questão dessa vacinação, foram nomeados profissionais de saúde, médicos, pessoas influentes lá. Não é porque são médicos, não, é porque essas pessoas têm influência lá. Conhecem o prefeito, conhecem a secretária, enfim, vocês entendem, né? E 18 e 19 eles foram nomeados como gerente de projetos. E antes deles serem nomeados gerente de projetos, entre 10 a 35 dias, fizeram o registro no CRM, Conselho Regional de Medicina, exatamente 10 a 35 dias antes. Ou seja, já estava tudo determinado, né? Preciso fazer isso porque eu tenho que ser contratado para ser vacinado. Agora vocês podem ter certeza que se essa vacina já tivesse lá para ser vendida, com certeza eles teriam pago. Porque dinheiro não iria faltar. E as pessoas menos favorecidas? Além de estar passando por tudo isso, essa pouca vergonha que está acontecendo lá em Manaus, tá? O prefeito ainda tem a cara de pau de dizer que essas pessoas são heróis. Heróis de quê, gente? Heróis de furar fila? Porque são gente dele. Então, o Ministério Público Estadual pediu a prisão do prefeito, Davi Almeida, e da secretária de saúde, Shádia, porque identificou várias irregularidades. Não sabemos se isso vai para frente, mas parabéns ao Ministério Público que está trabalhando, né, para amenizar essa vergonha, porque essa vergonha não vai sair nunca, porque é um fato real. Isso realmente existe, né? E o prefeito ainda diz que isso está dizendo que muitas coisas ali é fake news. Você também, né, prefeito, é um fake news, né? Com certeza. Cara de pau, muito cara de pau. E ele tá diante de toda essa situação, gente, que
foi pedido, né, a prisão dele e dessa secretária, e também foi solicitado o desligamento dele, o desligamento deles do órgão público. Tomara, mais do que justo, tomara que isso aconteça. Gente, é muito vergonhoso você ver a atitude dessas pessoas ali. E a cara de pau dele estar se eximindo da responsabilidade. Que todo mundo sabe que foi ele que aprovou essas admissões. Então você está se eximindo de quê? Você é muito cara de pau, hein, prefeito? Muito cara de pau. Você não tem vergonha na cara, não? De estar tentando enganar as pessoas. Infelizmente, tem pessoas que ainda estão se deixando levar por isso. Ninguém sabe até aonde, né? E ele diz que está indignado com tudo isso, porque foi pedido a prisão dele e da secretária. Agora você imagina as pessoas que estão sendo lesadas pela tua atitude. Essas pessoas que precisam, de fato, serem vacinadas e não estão sendo. Os profissionais de saúde que estão na área de frente, não é gerente de projetos. Essas admissões, essas contratações que você fez só para serem beneficiados, favorecidos com a vacina. Isso é óbvio. Não precisa ser inteligente para ver e entender isso. Te liga, prefeito. Deixa de ser ridículo. Tu e esse teu povinho aí, essa tua coja. Sabe? Eu tô indignada assim, porque eu sou amazonense. Isso me indigna. E eu estou aqui sim, sabe, para falar sobre essa situação e vou continuar falando até quando isso existir. Isso que eu estou falando aqui, que meu marido vai falar, está público aí, já. Entendeu? E que o Ministério Público continue, sabe, com essa ação, com essa veracidade, sabe, de mostrar os fatos. Porque isso é muito importante. Pelo menos ameniza a nossa vergonha. Manaus é uma cidade linda, o Amazonas é um estado maravilhoso. Infelizmente, está sendo governado por esse bando de abutres, que é o que vocês são. Sabe, vocês não têm amor ao próprio. Por que ter amor, né? Se vocês colocam o dinheiro acima de tudo, o poder acima de tudo. Mas não esqueça que existe um Deus, sabe? E vocês vão pagar por isso. Então, meus amigos e minhas amigas, seguidores ou não, meus, que estão aqui me assistindo, eu estou com vocês. Sabe? Se vocês quiserem mandar mensagem para mim de mais coisas que estão acontecendo aí, eu vou investigar e vou falar sim, sabe? A favor de vocês menos favorecidos que estão sofrendo com tudo isso que está acontecendo. Isso é uma vergonha. Então, senhor prefeito e seu bando, se liguem. Não fiquem subestimando as pessoas porque são pessoas simples. Porque elas precisam de apoio, precisam de saúde, precisam de amor, precisam de carinho e precisam de governantes, de fato, que sejam competentes. Não sei aonde, porque aí, realmente, até o momento, não tem. Que seriam vocês que estão na linha de frente do governo, que estão tendo essas atitudes ridículas. Gente, quando eles verem assim, esse monte de dinheiro, né, correndo na frente deles, aí pronto. Porque a luta não é para entrar no governo para beneficiar o Estado. Não é isso. Para beneficiar a cidade. Não, não é isso, gente. É por causa do dinheiro, da facilidade que tem para colocar o dinheiro no bolso.
E com isso, pouco importa a saúde lá, né? Como eu já falei no vídeo anterior, tô mal, tô morrendo, vou para fora de Manaus atrás de recurso. Mas lembre-se que o dinheiro não compra tudo, tá? E eu tenho certeza, pelo menos é o que tem no meu coração, que essa situação vai ser resolvida, que vocês vão sair desse governo, porque vocês não têm competência. Então, minhas amigas, deixe seus comentários aqui embaixo. Muito obrigada pelo apoio de vocês também, né? Que tem gente, não no Brasil, no mundo inteiro aí que estão mandando mensagem, que estão acompanhando, né? E dando apoio. E meu esposo vai falar um pouco. Grande beijo para vocês. Bom, pessoal, o que eu tenho para falar para você que está me assistindo hoje aqui é um comentário que a Lu está dando oportunidade de fazer. É no sentido de ressaltar a complexidade de ações independentes e isentas de influência que existem. Partindo de órgãos públicos em Manaus, né? E no Amazonas, de uma forma mais ampla. Isso acontece porque, em razão do isolamento geográfico de Manaus. Manaus é uma capital, para quem não conhece, cujo conceito é similar ao de uma ilha. Um raio de aproximadamente 1.000 quilômetros, não tem nenhuma capital, nenhuma cidade grande nas proximidades, né? Nenhum outro grande centro. Manaus está ali isolado e nesses 1.000 quilômetros praticamente são pequenas localidades, pequenas cidades e floresta. Nesse contexto, as relações pessoais ficam muito próximas, são muito próximas. E é muito difícil, e a população é restrita também. E isso faz com que fique muito difícil que exista realmente independência dos órgãos, né? Isso torna bastante complexo. Por isso que se observa de forma tão fácil uma certa inércia do poder executivo, né? Tanto na esfera municipal quanto estadual. Onde parte dos vereadores, parte dos deputados, eles até evitam entrar no tema, né? Preferem ficar calados, justamente por conta dessa proximidade de relacionamento com quem está no poder e os objetivos dessas pessoas que dominam a política local, né? São grupos, existem grupos diferentes, grupos antagônicos, com certeza. Porém, basicamente, o objetivo é sempre o mesmo. É o poder, né? É a questão financeira que envolve poder e outras situações. E isso é algo que provoca um atraso bastante grande, né? Eu vou trazer alguns dados para vocês em relação à capital do Amazonas. Embora exista essa troca, essa inversão de posições, hoje Curitiba tem uma arrecadação fiscal maior do que a capital do estado do Amazonas. É interessante notar que a diferença do produto interno bruto das duas cidades se situa apenas numa faixa de pouco mais do que 10 bilhões de reais. Então, teoricamente, não é? Manaus deveria de ser uma cidade tão boa em infraestrutura e tão forte na razão econômica quanto Curitiba, né? Quem é do Amazonas já veio visitar Curitiba, sabe do que eu estou falando. Inclusive, uma das coisas que chama a atenção são os pacientes do Amazonas que foram encaminhados para Curitiba e que elogiaram a receptividade que tiveram desde o aeroporto
até o tratamento de ponta oferecido nos hospitais públicos de Curitiba. É, tratamento de ponta, ambiente limpo, ambiente com tecnologia, com profissionais competentes, além da competência técnica, profissionais que tratam os pacientes de forma humanizada, em sua maioria, né, com bastante calor humano. Então, tudo isso não sou eu que estou dizendo. Foi as pessoas que foram tratadas, que vieram receber tratamento em Curitiba. É depoimento dessas pessoas. Isso é conhecido porque é amplamente divulgado na imprensa. Então, o que eu quero dizer com isso é que o Amazonas deveria ter uma infraestrutura superior ao que Curitiba tem. Ao invés disso, olhe só esse detalhe. Ao invés disso, a cidade de Manaus tem aproximadamente 2 milhões e 100 mil habitantes, dos quais, e aí vem um número chocante, 980 mil são pessoas com algum tipo de fragilidade social. Ou seja, com salário muito, com nível de rendimento, não salário, mas nível de rendimento muito abaixo de um salário mínimo por mês. Então, metade da população de Manaus vive dessa forma. No interior, a situação é pior ainda. Chama a atenção uma cidade chamada Coari. Essa cidade chama a atenção porque ela produz petróleo. Recebe royalties da produção de gás e petróleo. E é um município, para quem já teve a oportunidade de visitar, de uma pobreza chocante. Miséria, pobreza estão presentes no município de Coari. Provavelmente, depois de Manaus, é o município que mais recebe recursos, né, provenientes de royalties, né, da exploração do petróleo. Tá? Para quem não sabe, a Petrobras tem uma plataforma de petróleo, uma plataforma terrestre, que ela extrai petróleo e gás natural. E sim, Manaus, para quem não sabe, tem uma refinaria que processa todo esse petróleo. E também não, incrivelmente, né, para quem mora na capital do Amazonas, isso não é surpresa, e sabe, né, que Manaus tem um dos maiores preços ao consumidor final de derivados de petróleo. Gasolina, óleo diesel, né, tudo isso custa, normalmente tem um preço ao consumidor final muito mais alto. Então você pode me perguntar, mas então aonde está esse dinheiro? Pois é. É a pergunta que muitos lá no Amazonas se fazem. Para onde vai todo esse dinheiro que Manaus deixa de aplicar em benefício do próprio povo? É isso que a Lu estava falando. Então, se cuide e fique aqui com a gente. Então, gente, denunciem. Se vocês souberem de alguma situação na cidade de vocês, denunciem. Já começaram a aparecer, né? Esse desvio da vacina em várias cidades. Então, denunciem, que tem... Tem telefone, tem os canais lá que você pode entrar e fazer a denúncia, acessar e fazer a denúncia. Não fique calado, sabe? Bota a boca no trombone mesmo. Vamos nos unir, vamos tentar fazer um Brasil melhor. Não é um mundo, é um Brasil melhor, que está muito vergonhoso. Então, muito obrigada por estar aqui conosco. E se cuidem. Que Deus proteja todos nós. Um grande beijo. Tchau, pessoal. Tchau, gente.